Olá, somos uma empresa de engenharia, tá desenvolvendo soluções para a parte de radiocomunicação e sistemas celulares no geral, tá? E telecomunicações, ó. Aqui é uma carga de RF, aqui uma outra carga de RF, tá vendo? Aqui uma outra carga de RF com conector UHF, aqui uma outra carga de RF também de potência, né, ó, 250 watts contínuo, conector N, esse aqui é com conector UHF, aqui divisor de potência também, ó, atenuador, né? Conector N ou pode ser o HF. Aqui uma outra carga aqui com 100 watts, aliás, 150 watts com conector UHF. E vamos falar um pouquinho da nossa linha de divisores aqui também, ó. Tá, ó, divisores com conector N, divisores com conector U. E vamos falar um pouquinho agora sobre a diferença, né, de um divisor de alta potência, né, para um outro divisor aqui também, ó, de baixa potência. O que, que seria, gente? Aqui vamos focar mais agora aqui. Esses aqui seriam o que? Para uso de sistemas celulares, radiodifusão, sistemas celulares, projeto indoor, outdoor, tá? Que requer alta potência e uso contínuo. E esse aqui é para sistema de TV, ó. Ele faz praticamente a mesma coisa, só que esse aqui ele é subdimensionado. Quer dizer, é como eu aguento a potência lá de menos 50, menos 60 dBm, menos 100 dBm. Então não requer ser robusto. Então o conector é mais simples, né, ó. A impedância, enquanto esse daqui é a impedância aqui é de 50 ohms, né? Esse aqui já é a impedância de 75 ohms. E tem que ser barato, porque é para uso de TV, uso no geral, né? Para sistemas de distribuição de TVs, né? Aqui é um divisor, ó, com perdas conhecidas, né? Aqui é um outro, aqui já é um tupper, ó. Pode ver que ele tem perdas diferenciadas, tá? Dependendo do projeto, né, ó. Aqui tem um divisor também, ó. Esse aqui de 1 para 2 aqui. E tem os tappers, ó. O tapper fisicamente ele faz a mesma coisa que o divisor. Você entra o sinal e distribui para duas antenas. Só que enquanto que o divisor ele é simétrico, né? Você entra com 100, sai 50 para cada lado. O tapper já é diferente. Você entra com uma potência aqui conhecida. E ele sai com potências diferenciadas, tá? Com perdas diferenciadas para o projeto. Depende do projeto indoor da rede de TV, né? Esse aqui é uma versão de 27 dB, ó. Esse aqui é a versão de atenuação de 24 dB. Tem várias perdas desconhecidas, ó. Essa é a perda de 30 dB. Aí tem uma perda aqui de 9 dB, ó. Essa aqui é a empresa que nós distribuímos, tá? Somos representantes aqui, ó. Parceiro nosso aqui, perda de 6 dB. Aí tem uma perda aqui, ó, de 20 dB. Uma perda aqui de 16 dB, ó. Todos os produtos de alta qualidade, tá? Feito para durar aqui, ó. Esse aqui é uma perda de 12 dB. Então tem a linha aqui dos nossos distribuidores, nós somos distribuidores, né? E tem a linha de alta potência aqui. Desenvolvimento da nossa engenharia. E é isso aí, gente. Espero que tenha esclarecido a dúvida da diferença entre divisores de TV e divisores de sistemas celulares e radiocomunicação, tá? Praticamente é potências. Enquanto esses aqui suportam potências maiores, né? Esses aqui suportam potências menores. Tá bom, gente? Espero que tenham gostado aí. Perdido um pouco do seu tempo aí vendo nossos vídeos. Inscreva-se no nosso canal. E qualquer dúvida aí, por favor, deixar perguntas aqui, ó, no campo de perguntas. Será um prazer em poder ajudar. Até a próxima aí. Muito obrigado aí. Tchau, tchau aí. Valeu. Um abraço.